Boas oh, malta estou aqui para mais de um posta tática. Já tinha falado com vocês no programa anterior, não da última sexta-feira, mas da anterior a segunda. Um, o programa um, sofreu aqui algumas alterações é mais reduzido, tem aqui um tempo esperado entre 30 a 40 minutos onde o objetivo será analisar os jogos que estamos plenamente convidados que existe valor, ou pelo menos existe boas possibilidades de aposta acabar por ser um, vencedora a longo prazo. Tentar os jogos que nós não temos tanta certeza, deixar um bocadinho de lado mas permitindo que o chat acabe sempre por sempre contribuir e uh, conseguir listar um ou mais dois jogos se, se houver tempo para isso. Por isso, já, já passo aqui a dizer que para esta segunda-feira consegui encontrar três jogos com algum valor. Existem muitos jogos, mas com um valor indefinido, porque depende da importância que nós vamos dar a cada variável, o fator casa, o fator que aquela equipa só precisa do um empate para se qualificar, por exemplo, quase por o Real Madrid vai querer fazer o pleno, não vai, vai mudar em termos de jogadores contra, contra a equipa de Union de Berlim e lá está são muitas variáveis que nós não conseguimos determinar a importância que poderão ter no jogo. isso consegui aqui durante o período da manhã ver três jogos que chamou a minha atenção é o jogo do Salzburg Benfica como vocês viram na capa do do story foi o jogo do Manchester United contra o Bayern de Munique e também o Inter contra a Real Sociedade. Se vocês quiserem um ou mais dois jogos vai depender daqui também do tempo que a gente consiga gastar nesse nessas três análises também na votação, que é muito importante, a aposta só é válida se receber a maior parte dos votos. Se não receber, acaba por não ser restada na aposta tática. Mas vou permitir que vocês consigam escrever no chat mais um ou mais dois jogos no máximo para depois analisar. Para além desses três jogos que eu trago hoje aqui para os três jogos, como já disse, que saltou à vista algumas opiniões de valor no mercado. Vamos ver se o 7 assim também o entende. Uh, claro, como já disse, existe uma infinidade de jogos, uh, mas não podemos trabalhar todos, não conseguimos lançar esses, esses jogos todos. Uh, e acredito que muitos dos jogos, acho que o mercado está a ser eficiente. Ou do over 2,5 está baixo, ou está justo, ou um modo 50, um modo 100, ou ambas marcam um 43, um 44. Normalmente são os mercados que eu atuo e normalmente... É onde eu normalmente costumo olhar para ver se existe algum valor uh, subentendido uh, no mercado. Bem, uh, vamos avançar então. Para quem quiser uh, e os primeiros a chegarem vão ter mais vantagem, naturalmente. Uh, como já disse, Salvesburg-Benfica, Man United, Bayern-Dominique, Inter-Real Sociedade são jogos que vou analisar aqui com vocês. Uh, podem a partir deste momento escrever aí no chat mais dois jogos que vocês gostariam um, que eu analisasse ou desse a minha opinião sobre esses mesmos jogos. Depois, dependendo também um, dos jogos, eu posso. Um... O que, é que vai acontecer é: nós vamos dar o pessoal do chat escolher dois jogos. Depois, um... se houver mais do que três jogos a ser discutidos no chat, vamos à votação. E depois, os dois jogos que, que receberem mais votos serão aqueles que serão analisados. Assim, o pessoal também tem espaço para. Oxide, acabei de dizer, vou analisar o Man United Bayern e metes o United Bayern. Brincadeira, não é? para além desses três jogos, salzburg benfica Man United Bayern, Inter-Real Sociedade, mais dois jogos para além desses: Ok, Nápoles-Braga e Dortmund PSG. Eu já sabia que o pessoal ia pôr ou o Dortmund PSG ou até o Sporting, mas. Mas pronto, vamos embora. Vamos embora. Temos aqui um tempo já, já contado. Pois uh, já estou a ver aí que, que há uh, pelo menos três jogos, quatro jogos diferentes. Uh, por isso, um deles uh, vai ter aqui a votação. Acho que o jogo mais colocado aí foi o Dortmund PSG. Uh, o, já o Nápoles 2000, não um jogo do Braga, Nápoles, Nápoles Braga. Uh, Depois vamos à vamos votação e vamos escolher quais são os dois jogos para além. 3-3 que eu analisei aqui. Bem, primeiro jogo, para não numerarmos muito, uh, Salzburg-Benfica. Uh, ao analisar o cenário atual do grupo D da Liga dos Campeões, o empate entre Benfica e Inter, depois do de Benfica ter estado a ganhar por 3-0 o intervalo, aliado também ao resultado semelhante na partida entre a Real Sociedade e o Salzburg, uh, estende-se aqui a disputa. Pela classificação até a última jornada, sabendo que Benfica e Salzburgo jogam a passagem à Liga Europa e a Real Sociedade e Inter jogam o jogo do primeiro lugar. Benfica, agora fora da corrida dos oitavos de final da Liga dos Campeões, enfrenta o desafio de assegurar o terceiro lugar na competição que garante uma oportunidade nos playoffs da Liga Europa. Para isso, necessita vencer o Salzburg uma diferença de dois golos. De modo a compensar a derrota anterior por 2-0 e aqui o Benfica ganhando por 2-0 iguala o saldo de golos mas tem mais golos marcados se, lá está, conseguir uma vitória por dois golos de diferença. Só assim é que o Benfica consegue anular a desvantagem do primeiro jogo e ganhar pelos golos marcados. Não se quer para o saldo de golos porque o saldo de golos vai estar ali uh, igual. Ganha pelos golos marcados que é o terceiro critério depois do confronto direto e saldo de golos. Sobre o ponto de vista estatístico Benfica terá vantagem no critério de golos marcados em caso de empate no confronto direto, destacando a importância de uma vitória expressiva para a equipa encarnada. A ausência de adeptos benfiquistas em Salzburgo, devido à punição da UEFA, devido ao que aconteceu no jogo contra a Real Sociedad, onde atiraram tochas, petardos e tudo mais, a UEFA hum, sancionou o Benfica hum, sem conseguir colocar adeptos nesse jogo. Claro que. Há uma matéria do recorde a dizer que vai, vai haver adeptos do Benfica, mas eles não estão identificados como adeptos do Benfica. Mas será claramente um, uma expressão muito, muito reduzida em termos de adeptos uh, do uh, Benfica. É uma variável externa ao desempenho da equipa. Os resultados recentes de, de ambas as equipas uh, oferecem insights adicionais. O Salzburg vem de uma vitória contra o Rapid de Viena, enquanto o Benfica empatou. Contra o Sporting Clube Farense, exibindo uma, uma ofensiva forte, mas com falhas na hora da fundação. Estes dados sugerem que, embora o Benfica tenha um volume ofensivo considerável e eficácia no ataque, é uma área crítica esta temporada. Também aqui para colocar mais lenha na fogueira. 10 anos depois o Benfica tem uma das piores médias no campeonato. Só supera, lá está. A época 2013 2014, na altura com o JJ, tinha uma média de 1.86, agora tem uma média de 1.91. A expectativa é de um jogo altamente disputado, com probabilidades ligeiramente inclinadas, na minha opinião, para o Salzburgo, dada a vantagem de jogar em casa. No entanto, os dados indicam que o Benfica tem capacidade para alterar este cenário, especialmente se melhorar na finalização. Portanto, em termos de análise, para apostas, mercados focados nos golos, ambas marcam... Uh, apresentam com boas opções, estatisticamente interessantes para, para esse jogo. Também de salientar que, além de Ba, Ners não há uh, António Silva que foi uh, expulso do jogo contra o Inter Milão, por isso, o Benfica aqui vai ter uh, que uh, jogar com uma defesa recomendada, digamos assim. Para além dos laterais, uh, Morato deve ser claramente o central. Depois vamos ver quem é que vai jogar. Alstom deve jogar à direita ou à esquerda, vai dependendo. Uh, e depois vamos ver como é que isso vai funcionar na minha opinião e olhando para o mercado eu vejo um jogo muito muito equilibrado eu não concordo com os outros muito honestamente acho que o do Salzburgo está extremamente alta ativa uh, a ver, e não vejo assim grandes uh, grandes nomes uh, do Salzburgo que estão impedidos de jogar esse jogo e o Salzburgo tem objetivos tem o mesmo objetivo que o Benfica que é conseguir uh, a Liga do, a Liga Europa acredito que o Salzburgo Claro que não podemos comparar esse jogo com o jogo no estado da luz, porque logo aos 3 minutos, salvo erro, António Silva foi expulso e condicionou toda uma estratégia que o Benfica tinha para esta partida. Mas veja aqui é um jogo muito, muito complicado para a equipa do Benfica, principalmente António Silva, uma equipa que não está a finalizar tão bem, uma equipa que vai entrar muito pressionada. Como vocês viram, depois do empate contra o Sporting Clube de Farense, houve o, o Artur Cabral com aquele gesto obsceno, não é? Uh, depois de, de dos adeptos terem ofendido e terem chamado isto e aquilo depois uh, a conferência de imprensa do Roger Schmidt as próprias palavras do, do Rui Costa uh, basicamente não é o melhor momento uh, na antecâmara do jogo e o Benfica ter perdido uh, perdido não, ter perdido pontos e permitido que o Sporting uh, o Sporting depois também perdeu por isso uh, ac acaba por estar tudo aqui muito perto um dos outros mas a verdade é que não é o melhor momento do Benfica e acho que o Benfica quando joga sob pressão normalmente costuma vacilar, costuma cometer muitos erros defensivos tem sido muito como esta temporada através da transição defensiva e ofensivamente o Benfica não tem conseguido aproveitar tão bem as oportunidades e aquele jogo contra o Inter vai fazer mostra claramente aqui em termos de expectativa olhando para aquilo que são as ausências do lado do, do Salzburgo, na minha opinião, é Ter sido que está de fora um dos homens mais importantes Uh, do lado do Benfica temos Bá, temos Neres, temos Bernardo que também está lesionado, temos António Silva que foi expulso. Uh, por isso, acho que sinceramente, na minha opinião, o valor está do lado do uh, RB Salzburgo. E aqui temos duas uh, possibilidades: temos um empate nula que está avaliado em 1,98. Uh, aqui basta o Salzburgo não perder para conseguir ter acesso à Liga Europa. O Benfica tem que ganhar por dois gols de diferença, por isso, o Benfica vai ter que se expor e o Benfica só a expor, também vai perder em termos de consistência defensiva. Outro mercado que poderá ser interessante, mas a odd desceu desde que eu o vi de manhã, era o over 2,5, andava ali na casa de um 67, um 70, mas já baixou, já perdeu na minha opinião o valor. Acho que é um jogo também pior ao vivo, é um jogo também interessante nesse aspecto, nós vamos estar aqui a acompanhar, o jogo também estará connosco. Mas na minha ideia, esta odd do Salzburgo está baixa. Para mim, o Benfica não é favorito nessas condições para ganhar o Salzburgo. Embora o Salzburgo tenha algumas fragilidades, o Benfica no primeiro jogo se não tivesse sido aquela expulsão muito muito cedo no jogo. Mas se nós isolarmos esta variável, o Salzburgo criou problemas ao Benfica. Estou a dizer que o Benfica não teve oportunidades, que não podia ter ganho o um jogo, tal como podia ter ganho contra o Farense. Mas o Benfica este ano tem tido muitos problemas no capítulo da finalização. Defensivamente também, cometido muitos erros na cobertura do espaço. A, a, a reação à perda, principalmente através do meio campo, já não é tão sólido, não é tão consistente. Depois, defensivamente, vai estar uma defesa remendada com laterais que, uh, que não são adaptados. Para mim, uh, olhando para o valor e não para aquilo que eu gostava que acontecesse, como o Benfica claramente gostaria que o Benfica ganhasse o jogo uma diferença igual ou superior a dois golos para conseguir, uh, aí sim, ir para a Liga Europa, pelo menos. No entanto, olhando para aquilo que são os odds, não posso concordar, nem de perto nem de longe, que uh, o Benfica tenha um odd de 2,25, pondo ali uma probabilidade entre 48% e 50%, e o, o Salzburgo a jogar em casa, com o apoio dos seus adeptos, o Benfica não tem adeptos, uh, o Benfica tem ausências de peso, uma equipa adaptada, uma equipa que não está a jogar tão bom futebol, os resultados... Então, falo um em por si, principalmente da Liga dos Campeões, modo 2,80 para mim é extremamente alta. Por isso, na minha opinião, empata nula Salzburg, que está neste momento, deixa-me aqui ver com vocês para não haver aqui enganos, está 1, 98 uh, aqui o um handicap 0, que é a mesma coisa, empata nula 96. Pronto, Odd de 1,98. Sim, não em dúvida. Vamos lá votar, um minuto para votar. Como já disse. E quero pedir desculpa, um, desde já, porque eu tinha dito no último programa que a aposta mais votada, aquela que receber mais votos, seria contabilizado de forma isolada e que iria colocar no Reels no Instagram e no TikTok. Um, não é para a aposta ter sido perdida, mas realmente se vocês forem ao Reels e para o TikTok, eu não consegui ter tempo para para fazer o clipe e pôr um, e por lá, por isso Uh, aquela entrada que era City a vencer que acabou por não vencer uh, não vai ficar uh, não conta vai contar a partir de hoje a aposta mais votada aquela que recebeu mais votos será isolada e vai vai uh, ter uma contabilização de forma isolada e conjunta uh, mas estará colocado no reels e no uh, no TikTok uh, TikTok, uh, TikTok espetacular uh, mas pronto voltem isso não vai pintar o XZ isso não se trata de se vai pintar ou não se, ou não vai pintar trata sim se a aposta tem ou não valor. Isso é o mais importante. 12 votos, eu tenho que pôr aqui os votos já. Só votou que sim. Então, bate nula. Pessoal, O pessoal parece que faz apostas para ganhar hoje. Nós queremos ganhar a longo prazo. Uh, uh, a curto prazo dá ali uma, uma sensação de dopamina, de felicidade, mas depois ela dura pouco, não é? É aquelas uh, felicidades, aqueles prazeres instantâneos que a gente tem na vida, tipo como estar ali durante duas horas no TikTok a ver. Uh, ou, ou, ou no Instagram pessoas com alta vida, mas uh, durante depois os uh, 364 dias do ano não é assim como aquela foto diz. Nós aqui queremos apostas a longo prazo. Claro que o Benfica pode ganhar. Não é isso que está em causa. O que está em causa é perceber se o Benfica vai ganhar tantas vezes quanto o Odeger. Porque basta um empate. Basta, basta esse seguinte exemplo. Basta esse seguinte exemplo. Tu dizes assim, ó, oh, oh, eu acho que o Benfica, um, fora de casa, um, contra o Salzburgo, nessas condições, com tudo o que tem jogado, opa, ganha entre ali, em, em 10 jogos, ganha 4, 5 jogos. É o suficiente para apostar a favor do, do Salzburgo ou no empate nulo do Salzburgo. Se tu também tens ali um bom número para empates, por exemplo, o Salzburgo em casa, pá, não perde metade dos jogos, uh, empata ali 3, 4. Quer dizer que o Benfica vai ganhar entre 2 a 3 jogos fora de casa. Por isso, claro que isso é um jogo. Claro que há muitas variáveis que nós não conseguimos perceber, mas é o momento do Benfica não, não, não poder colocar adeptos no estádio do Salzburgo, que foi sancionado pela UEFA pelo, pelos conflitos que teve no jogo da Real Sociedade. É, é o Benfica não está a jogar tão bem quanto isso. É a pressão do jogo, porque ao Salzburgo gasta um empate. São muitas condicionantes que jogam mais a favor do Salzburgo do que a favor do Benfica. É um bocadinho por aí. Uh, agora, só que estou que sim, é o que interessa. Vamos embora. Uh, quem, quem achar que o Benfica vai ganhar o jogo tem aqui a odd está a 2.26, metem numa múltipla ok está tudo, está tudo ótimo para mim uh, a odd foi o um 96 não foi que eu tinha é um o aqui 12 votos Benfica tem que por aqui, tem que restar também os votos para perceber qual é a entrada uh, a aposta que depois vou, vou colocar lá no Reels e no... Uh, bem eu também quero. Também quero. Agora, na minha opinião, não compensa. Bem, passemos para o próximo jogo, que é um jogo que acho que vai gerar aqui alguma polémica. Uh, vamos ver. Vamos ver. Uh, bem, jogo do Man United contra o Bayern de Munique. O confronto entre Manchester United e Bayern de Munique promete ser altamente competitivo. O Manchester United, sob o comando de, de uh, Tenac, está em busca do segundo lugar do grupo para assegurar a, cont a, a continuação da Liga dos Campeões. No entanto, a sua sorte não depende apenas de si próprio, visto que precisa de superar o resultado entre, uh, do jogo entre Copenhague e Galatasaray, que jogam entre si. Uh, há também uma disputa pelo terceiro lugar que permite acesso à Liga Europa. Por outro lado, o Bayern Munique já qualificado e uh, garantiu o primeiro lugar do grupo, entra em campo com toda a força. Mesmo sem necessidade de pontos. Após um resultado desfavorável na Bundesliga frente ao Draco Frankfurt, a equipa alemã procura redimir-se e reafirmar a sua supremacia no grupo. O último jogo entre as duas equipas terminou com uma vitória expressiva de 4-3 para o Bayern Munich, mas para quem viu esse jogo, viu que o Bayern teve a ganhar 2-0, 2-1, 3-1, 3-2, 4-2. Uh, 4-3, acho que foi assim uma coisa parecida. Mas o Bayern uh, fez uma boa primeira parte, depois relaxou, depois permitiu claramente que. O Manchester United conseguiu -se recuperar e depois ali o resultado teve algo incerto nos minutos finais, depois de o Manchester United ter feito o 4 a 3 uh, Dado este contexto, a pessoa de golos neste jogo parece elevada. Embora as cotações estejam justas ou até mesmo baixas, uh, uma aposta com um valor que parece ser o Bayern de Munique no handicap menos 0,25, onde um empate resultaria uh, na perda de metade da aposta. Uma vitória do Bayern garante o sucesso total da aposta, enquanto uma derrota. Significaria a perda total da aposta. Considerando o desempenho recente do Manchester United, com uma derrota por 3-0 contra o Bournemouth, com um erros individuais e coletivos, a vitória do Bayern surge como o um cenário mais provável. Quero aqui um, destacar aqui duas coisas que para mim são importantes. Claro que o jogo é em effort o Bayern Munique já não precisa do jogo, já tem o primeiro lugar garantido, mas acredito que o Bayern Munique não vem apenas passear para esse jogo. O Bayern Munique é uma equipa. Principalmente nesta competição que tenta sempre fazer o melhor resultado possível. O maior número de pontos possível. Acredito que não vai existir muitas alterações no 11 do Bayern Munich. É, é, é aqui que eu me vou focar mais. Se houver alterações, e muitas, aí cuidado. Agora, é aquilo que eu digo. Eu acho que eu quero se redimir. Quero limpar a imagem do último jogo contra o Atraque Frankfurt. Foi um jogo horroroso do Bayern Munich, Horroroso em termos coletivos, em termos individuais. Muitos erros para... Foi um dos piores jogos que eu vi de uma equipa profissional. Um, principalmente na Alemanha. Erros. Não há, não há adjetivos para classificar aquilo que foi a exibição do Bayern Claro, dando numérico mérito, claramente, é um Trako van que aproveitou e fez muito bem e ganhou de goleada. Aqui, eu quero mostrar-vos aqui duas, duas coisas que, para mim, ficavam por ser... Um, e e porquê deu ter... Considerado o Bayern menos 0,25, vocês forem aqui a solver ao jogo, vocês vão aqui ao handicap asiático e vocês têm o 92, certo? O 92, vocês chegam aqui. À ah, ah, um, e pegam nesses dois mercados, certo? vamos supor que o objetivo era colocar uma unidade no Bayern de Munique menos, um, menos 0,25. Eu já expliquei. Se vocês fizerem a mesma coisa aqui, dividirem uma unidade e puserem nessas duas seleções vão uh, ganhar mais uh, a longo prazo. Certo? Uh, aqui dá uma média em termos de um 94. Essa OD já teve mais alta e quando estive a ver de manhã estava um 75, dava um OD 2.04. No entanto, mesmo assim, mesmo com essas odds, e vocês podem programar noutros outras casos e fazer exatamente o mesmo exercício uh, e perceber-se uh, aqui compensa mais do que apostar na Sol Verde, um bocadinho como eu tinha feito uh, e explicado, o 3.25. Na altura ao Vitor Rocha. Aqui parece-me que um, dificilmente vejo o Man United a ganhar este jogo. Um, para mim, dou mais para o lado do Bayern ganhar o jogo ou acabar empatado do que ao Manchester United. Isso, isso aí vai depender. Menos 0-25 é a vitória do Bayern de Nick. Se acabar empatado. tu não bem fica. Opa, desculpem lá. Esquece isso? Espera. O que é é. Bem, a ver? Aqui estou certo, não é? vem lá então a ver que há de coisa algo de errado não estava certo mas muito obrigado aí pelo ouvido quem foi o rapaz uh, o Pereira grande Pereira pá. O Pereira está atento o pessoal está todo a dormir menos menos o Pereira okay, vamos embora aqui então fazer a conta é muito diferente Por aqui qual é a ODE média? 3 mais 2. 93. Está uma ODE 93 a média. Por isso. Não, não era muito diferente uma coisa da outra. Mas pronto, Bayern, como eu estava a dizer, se o Bayern ganhar, ganhas uh, 93% da, do valor apostado. Se um, o United ganhar, perdes a totalidade da tua aposta. Neste caso, uma unidade. Porque aqui seria dividir a seria dividir -se unidade para essas duas opções. Tipo, meia unidade para uma, meia unidade para outra. Um pouco como tu fazias no mercado da Sol Verde. Se o jogo acabar empatado, perdes metade do teu investimento. Outro, a outra metade regressa à, à, tua, à tua conta. Assim, se viram um outro mercado aí interessante, ponham aí. E não vi porque o over 2,5 está um 38. Ambas marcam, estão um 32. Para isso é um jogo claramente ao vivo. A única posição que eu vi com algum valor é este menos 0,25, que está a um 1,93. Embora. Mas é a mesma coisa, uh, Ah, ok. Já percebi, bem visto, é bem visto. Sim, senhor. Ganhas mais, ganhas mais. Um bocadinho é bem visto, pessoal, porque é a mesma coisa. Esse menos menos 0,5 é a vitória. Só que aqui, um HC modo 122 é modo 225. Ganhas, passas para um 94. Em média, será interessante. é, yeah, é, yeah, exatamente. É então, um 94. Pronto, mudar aqui um bocadinho. É muito mais. Mais 3 sticks é assim. Isso não vai ser um 23 é um 96. Bem observado por acaso. esta O daqui, quando vi de manhã, estava um 75. E ao dia para 2.04. Mas sim, é interessante. E em live dá para fazer isto. Pois tens uma aqui um mercado que não aparece, que é o resto da partida. Não é costuma estar mais alta ainda do que este mercado aqui de um X2. Mas pronto, o pessoal votou em dúvida. Ok? Ok, passamos então para, um, para o próximo jogo. Só tenho dúvidas se o Bayern vai ganhar ou ao um, Man United. Eu percebo pela questão se vai impor ou não um, o 11 normalmente é um que costumo utilizar, por não precisar. Entendo, mas a avaliarem para live, na minha opinião, é o que fazia mais sentido. Bem, partimos para o último jogo dos três que eu trouxe. Depois vou abrir espaço para mais dois jogos. Por isso ficam atentos aí. Um, o jogo do Dortmund é Dortmund PSG. Esse já está garantido à partida. Hoje vai haver uma votação entre o jogo Nápoles-Braga e um, Newcastle. Ou Newcastle uh, foi o que o pessoal pôs aí. Dá prioridade a quem estava desde o início. Bem, uh, Inter-Real uh, Inter Sociedade. A disputa pelo primeiro lugar do grupo D da Liga dos Campeões, onde também se encontra o Benfica, atinge o seu ponto crítico. No confronto entre Inter e Real Sociedade, o Inter chega a este jogo impulsionado por uma vitória convincente, 4-0 sobre a Odineza, um triunfo que se ganhou ainda na primeira parte. A equipe italiana mostrou intensidade, verticalidade e eficácia na finalização, elementos que serão cruciais neste próximo embate contra a Real Sociedade. Do outro lado, a Real Sociedade também vem de uma vitória expressiva, batendo o Vila Real por 3-0, fora de casa, com, uh, com todos os golos. Marcados no final da primeira parte. E uma gestão inteligente do elenco já a pensar no jogo contra o Inter. Para a Sociedade, o um empate basta para assegurar o primeiro lugar do grupo, repetindo o resultado do primeiro jogo entre as duas equipes. Já o Inter precisa, obrigatoriamente, de uma vitória para ultrapassar os espanhóis na tabela classificativa. Espera-se, portanto, um jogo intensamente disputado, com ambas as equipas a criar vários oportunidades de gol. Neste cenário, o mercado com mais de 2.5 gols e ambas marcam, surgem como apostas atrativas. No entanto, a cotação para a vitória do Inter parece-me ligeiramente desajustada, indicando um jogo mais equilibrado do que as odds sugerem. Além disso, a pressão está do lado do Inter, que está na obrigação de vencer, podem influenciar a dinâmica do jogo e potencialmente impactar o resultado. Não. Sim, há algumas ausências, mas acho que essas ausências não valem tudo, não valem, por exemplo, vou-vos mostrar aqui, a odds está, na minha opinião, muito, muito baixa para o Inter. O Inter está a jogar muito bem. É vice-campeão da, da Liga dos Campeões. Mas o módulo 57 uh, não, uh, não justifica-se, na minha opinião. Um mercado que, para mim, justifica-se e, principalmente, porque o Inter está obrigado a ganhar, uh, acredito que o over 2,5, neste momento é um 77, uh, apresenta algum valor. Podem, lá está, e para o ambas marcam, o ambas marcam neste momento está 1,69. Um o mercado, muitos gostam de fazer, e eu aqui, porque acho que as duas opções têm valor por si só, será uh, combinar as duas. Claro que vocês vão ter um risco muito maior, porque tem que acontecer as duas coisas para a aposta ser vencedora. Eu acho que pelo Inter precisar ganhar o over 2,5 e de ganha destaque, porque a Racial baixa um empate, mas se o Inter marca a primeira, a tem que ir para cima. Só aí que estás a pensar já em pelo menos dois golos. Depois a questão da necessidade do Inter. E o Inter tem uma equipa muito forte, uma equipa vertical, uma equipa intensa, uma equipa que, em termos de criação de oportunidades, é uma equipa que cria muitas oportunidades e a Real Sociedade também. Basta ver o que é que fez contra o Vila Real, fez gato de sapato do Vila Real e tem ali jogadores como, como Cubo, temos a uh, uh, Merino, temos imensos jogadores com qualidade e a Real Sociedade. O último jogo ficou igual, mas para quem viu, de ter saído golos. Mais golos do que realmente saíram. Em termos de combinação, a aposta seria ambas marcam e over 2,5 está a 2,08. Um, aqui vai depender dos gostos. Um, eu honestamente vou por aqui, eu vou por as duas, mas para mim, over 2,5 golos são 77. Para mim, faz mais sentido nesse, nesse tipo de jogos porque, ambas marcam já está incluído a partida e a vitória do Inter, que é o que garante o primeiro lugar do grupo e evita entre aspas, os tubarões uh, na próxima fase da competição. Neste caso, os ataques de final. Agora, quem quiser combinar os dois, aqui a, o grande se é se o ambas marcam 109, compensa ou não o risco. É real, basta um empate. É um bocadinho por aí. Tentar -os jogar. O que é mais provável acontecer do dentro dos Por exemplo, eu para mim acho que, já expliquei aqui, uh, não vejo valor no, no Inter o entre HT -o por ir na mesma premissa. Porque se tu fores olhar e, e as casas aqui são muito inteligentes. E é. A do Inter ao intervalo devia estar superior a 2G19, claramente. Uh, iria. Ali na casa do G30, 2 G40, na é minha. Uh, porque lá está. A Real uh, quer o uh, empate. Um Serve perfeitamente. O verdadeiro pessoal, estou Ok, o verdadeiro Deixa-me ver aqui só se o ambas marcam. Uh, ambas marcam e o verdadeiro gmail se o pessoal concorda. Uh. E aqui o que é que vai fazer a diferença? É se o pessoal também concorda com ambas? Ambas marcam 69. já é, o jogo fica. Foi aquele que sofreu mais votos. Parece que vamos ter ali. E fica, já ir pessoal. Um minuto para votarem. Pois dar aqui a oportunidade, vamos analisar o jogo do Dortmund contra o PSG, que é aquele que foi mais pedido um, e vou fazer aqui já uma votação de seguida um, para ver qual é o jogo o segundo jogo que nós vamos analisar, para além desses três que eu trouxe, que é aqueles que eu vi mais valor honestamente em pré-live dentro dos mercados cultos naturalmente um, vai ser o Napoli-Braga ou é o Lucas uh, Milano não sei Do over na Real Sociedade, o problema é que a Real Sociedade pode ir uh, pensar no empate, esse é o grande, o grande problema aqui. Por isso é que as ambas marcam. Eu acho, acho que o jogo vai, vai se abrir muito se o Inter começar a ganhar, ou um, ao contrário, mas acho que a Real, a Real Sociedade vai jogar mais na expectativa, vai jogar mais no erro do Inter. Acho que o Inter vai ter, um, vai assumir claramente o jogo, vai ter provavelmente mais volume de oportunidades. Só que estou que sim. Então descartamos o over 2,5 e colocamos essa não é? Uh, faz mais sentido. Então é ambas marcam. Mais dois pontos. Vou fazer aqui já uma rotação para vocês escolherem o segundo jogo. Temos. Uh, qual. Dar... Nápoles. Carga ou Mila. É Mila não é Newcastle Mila? É Newcastle Mila. Vou um minuto. Eu te volto em qual é o segundo jogo. Já aqui preparar o próximo que será o Dortmund PSG. Eu percebo o interesse desse jogo e por acaso também tive a analisar Dortmund. PSG. Sim, o Dortmund, como vocês sabem, teve, teve aqui algumas dificuldades contra o Leipzig, teve a jogar com infelizidade numérica, vem de três resultados negativos, podemos dizer assim, um empate contra o Leverkusen, se calhar não é visto como um mau resultado para aquilo que o Leverkusen está a jogar, ainda para mais ter sido em dos farmacêuticos, mas foi dominado da Apocalipse pelo Stuttgart e perdeu 3-2 contra o Leipzig em, em condições adversas para a equipa do Dortmund, mas o Dortmund mostrou a capacidade de reação, mesmo a jogar em infelizidade numérica, já o PSG sofreu para ganhar o um Nantes uh, mas lá conseguiu, está numa sequência interessante de resultados, tem ali só um empate frente ao, uh, ao Newcastle uh, e este empate aqui contra o Newcastle e, a, e principalmente a derrota faz com que esse jogo tenha aqui muito interesse porquê? porque uh, teoricamente uh, o, o, o único que já está apurado para o estágio final é o Dortmund partindo daí, o Dortmund já tem o seu lugar Falta garantir se vai, se vai em primeiro, se vai em segundo. O Dortmund ainda pode ganhar em segundo do grupo. Como é que isso pode acontecer? Só o erro, peraí. Exato, vai depender um bocadinho aqui do confronto direto, não é? Mas sim, a partida. Um, se o já ganhar, mais uma vez a diferença vai ser de saldo de gols. Vai depender um bocadinho. Se o PSG ganha 2-0, aqui uma, uma bela salgalhada. Um, mas o PSG ganhando por número um expressivo pode roubar o primeiro lugar ao Dortmund. Um, não vejo isso muito acontecer, honestamente. Acho que O do PSG está ligeiramente desajustada. Acho que o PSG precisa do jogo, mas o Dortmund, pelo contrário, o Dortmund precisa de não perder o jogo para garantir o primeiro lugar. E depois lá está, o PSG, se não ganhar, fica em risco ainda. Basta o Newcastle ganhar o Milan. E o Newcastle uh, fica em segundo lugar e o PSG passa para terceiro. Porque o Newcastle tem vantagem no confronto direto com o PSG. Por isso isso aqui tá, é um grupo onde muita coisa ainda pode acontecer. Pode acontecer o Dortmund ficar em primeiro, como já está, ou ficar em segundo. Uh, o PSG ser rebaixado para a Liga Europa ou ficar no segundo lugar. Newcastle pode ficar em segundo, uh, mas nunca em primeiro. Uh, e Milan pode ficar em segundo, mas. Uh, ou em terceiro, por isso. Temos aqui uma bala se Isso para dizer o seguinte. Uh, para cá foi um jogo que eu também tive algum cuidado em analisar. Mas por ter tantas variáveis que nós não conseguimos controlar. Uh, eu acabei de deixar um bocadinho de lado. Um bocadinho de deixar para o ao vivo. Onde aí vamos ter claramente mais informações para, para trabalhar o jogo. Uh, seja a favor de uma equipa, seja a favor de outra. O que me pareceu claramente é que... Eu não posso concordar que o PSG tenha tanta probabilidade de ganhar. Um modo 81... Para mim é um modo completamente desajustado. Não me espelha as dificuldades que o PSG poderá ter nessa viagem uh, uh, um, ao campo do Dortmund. Basta um zero. Fá que não. Ah, sim, basta um zero, sim. Sim, basta de ganhar, sim. Tem vantagem no confronto de direto. Gasta ganha. Uh, mesmo assim, uh, não concordo que seja um modo de 1,81. Um Acho que é um modo acima de 2, claramente. Eu, para mim, na minha opinião, o valor, na minha opinião, está do lado. Uh, não, o primeiro critério é confronto direto. O segundo critério é saldo de gols e o terceiro critério é golos marcados. Isso aqui, qualquer coisa um, como um X, empata nula do, do Dortmund, acho que aí é que está a residir um, valor. o valor. Agora, se faz score, está errado. Se faz score, não mete o confronto direto. Mete os outros dois critérios, porque o confronto direto é sempre o principal. Mete os dois critérios a seguir um de critério, diferença de gols, o saldo de gols. Terceiro critério, gols marcados. É aquilo que nós estávamos a discutir há pouco no jogo do Salzburgo contra o Benfica. O Benfica tem que ganhar por dois gols de diferença. Uh, para igualar, em termos pontuais, iguala o saldo de gols e ganha pela diferença de gols marcados. Uh, aqui, não sei a vossa opinião, para mim, um X, um jogo para ir ao vivo. Os mercados que não aumenta tudo não têm valor. Over 2,5, 1,52. Uh, isso principalmente pela incógnita do, do Dortmund, não sabemos o que, é que o Dortmund vai querer fazer, se vai, se vai jogar recuado, se vai dar iniciativa de jogo ao, ao, uh, ao PSG. Vai ser um jogo uh, difícil de determinar uh, o que é que vai ser. O PSG é, obrigatoriamente precisa de ganhar. Uh, e uh, o Over 2,5 está a um 52, o Masmar com está a um 1,47. Eu em pré-live não vi nada de valor nesse jogo, honestamente. Uh, o valor, na minha opinião, e correndo aqui algum risco porque o Dortmund já está apurado, uh, seria apostar do lado do Dortmund. mas que o valor está aí. Acho que o mod uh, acima de 2 poderia compensar minimamente para o PSG. Podia, podemos ter muitos golos na primeira parte, podemos ter poucos golos na primeira parte. Uh, mas o pessoal que também escreve aí no chat o que, é que, o que é que acha, o que é que não acha. Deixa-me ver aqui rapidamente qual foi o jogo mais votado também para passarmos já a seguir. E o Castle Milan. Quase mil. Vocês viram alguma aposta de valor para este jogo? Posso colocar aqui para votação? Eu, por acaso, não vejo nada de valor. Uh, há um valor, na minha opinião, do lado do Dortmund, mas com todas as variáveis que estão em cima da mesa e o último jogo em particular do Parque dos Príncipes, do PSG, acabou por ganhar 2-0, pode acontecer uma vitória do PSG. Aqui a minha grande dúvida é mesmo essa ou do PSG. É óbvio, o PSG vai querer passar para a primeira, vai, mas o Dortmund também quer ficar em primeiro e o Dortmund precisa apenas do um empate. Uh, aqui a questão é perceber se o modo 181 compensa ou não o risco. Uh, esse aqui, para mim, é que é o maior problema. Se essa odd vai compensar, Porque se, nós for, se nós não olharmos para as odds e dissermos opa, qual é, o qual é o total mais provável nesse jogo? Para mim, é a vitória do PSG. Agora, será que um, um modo 181 que. Uma probabilidade de 55% tem valor para se apostarem para a live? A questão é que aqui uh, há muita coisa ainda por determinar. O PSG é obrigatoriamente tem ganhar. Se não ganhar, o Newcastle ganhando o jogo contra o Milan passa, passa o PSG. O PSG passa de uma equipa que poderia estar no Jota final, para uma equipa que vai para a Liga Europa. Tão simples quanto isso, porque o Newcastle tem vantagem no confronto direto, tem um empate e tem uma vitória contra o PSG. Basta isso, basta o Newcastle fazer um melhor resultado do que o PSG. O PSG vai para a Liga Europa. Uh, e aqui é, é essa pressão, é esse, esse querer e muitas das vezes faltar. Porque o Dortmund é a defesa menos batida do grupo. Incrível que pareça, é a defesa menos batida. O Newcastle na Prima Liga é uma das vezes menos batidas. O PSG na, na Liga 1 também é uma das defesas menos batidas. Aqui... Dortmund é uma das defesas menos batidas. Opá, só sofreu golos contra, contra o Milan em Itália e sofreu a derrota contra o Dortmund por 2-0. Terminou a valor. Bem, passamos então para outro jogo que é do mesmo grupo. O jogo vai ser entre o Newcastle e o Milan. Newcastle, duas derrotas seguidas, uma frente ao Everton por 3-0 e outra frente ao Tottenham por 4-1, sempre no contexto de visitante. P sim, porque perde no confronto direto com, com o PSG. O PSG venceu o primeiro jogo, se ganha o um segundo tem a no confronto direto, que é o primeiro critério de desempate. O segundo critério, diferença de golos, saldo de golos. E terceiro critério, gols marcados. Por isso, como tem vantagem uh, no confronto direto, igualando o mesmo número de pontos, PSG passa para primeiro. Dortmund. Dortmund já está apurado, falta saber se fica em primeiro ou em segundo. Uh, Milan. Ainda uh, de uma de volta à frente da Atalanta, no entanto, foi um bom jogo de futebol, um jogo muito dado, marcado pelo detalhe uh, e, e principalmente pela qualidade uh, de um da Atalanta. Uh, no jogo anterior, o, o Milan tinha ganho 3-1 ao Neste grupo, lá está, é um grupo que está tudo em aberto. O Milan pode ir uh, aos atuais final, o Milan pode ir à Liga Europa e o Milan pode ficar, que, eu acho, que é onde eu acho que vai ficar, em último lugar. Honestamente. Se isso vale o que vale, vale. Uh, vale o que vale, não estou a dizer que não há valor lá do Milan, já vamos avaliar as outras. Uh, aqui a questão é: o Milan não tem vantagem direta sobre ninguém. A única vantagem direta que poderia ter é contra não sequer contra o PSG tem. O, o Milan tem que ganhar obrigatoriamente ao Newcastle e esperar que o PSG um, não ganhe o jogo contra o Dortmund. E eu acho que o empate favorece o PSG. É confronto direto e o PSG tem vantagem da confronto direto, não tem? 3-0, fiz um. Em diferença, diferença de gols, pronto. Tem vantagem o PSG. De qualquer das maneiras, o PSG obrigatoriamente tinha que perder para o Milan ter possibilidades e aos estágios de final. Garantindo que o Milan tem que ganhar claramente ao Newcastle. Por isso, aqui é muitas contas. Milan tem a ganhar o Newcastle e o Dortmund tem a ganhar o PSG uh, para uh, ver possibilidades e, e tem que ganhar por uma diferença de gols considerável. Um... Não pode ter, porquê? para aqui para as outros assim hum, não sou não sou da opinião do Vitor que como ele não pode ter modo 3 mas na minha opinião não não é um jogo 55 nunca na vida oh, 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 oh Vitor Rocha pelo amor de Deus pelo amor de Deus tu nunca podes dizer que esse jogo é 55 e então qual é a probabilidade do jogo acabar empatado zero ou tal pode fora do empate uh, ou oh, oh, neste caso aposta aqui no 1-2 50, 50 não é. O, o, o Newcastle é favorito a ganhar o jogo, tem que ser, obrigatoriamente. Primeiro, está a jogar melhor futebol, é a melhor equipa do que o Milan, é melhor está a fazer uma melhor campanha, pelo menos contra adversários mais difíceis. Basta ver com uh, uh, o Newcastle espetou 4-1 o PSG, que é aí onde está o grande ouro. Uh, o Milan basicamente ganhou uma vez ao PSG e, e perdeu outra e depois não ganhou mais ninguém dentro do grupo. Uh, eu honestamente acho que o Newcastle claramente é a favorito a ganhar o jogo. Agora, se perguntaste ao assim, fut, mas o modo a se o risco? Não. Para mim, a odd no caso tinha que estar a 2,20. Mas, a odd do Milan, justa, na minha opinião, vale o que vale, tinha que estar a 3, 3,20, 3,40. Mas, a questão... Ó, Vitor Rocha, tens que saber separar duas coisas. Uma coisa, é a minha equipa ser favorita, e outra coisa é aquela auto compensar o risco. Para mim, não compensa o risco de apostar a favor do Newcastle. Não é por isso, não é por isso, que o Newcastle não é favorito. O Newcastle é favorito a jogar em casa. Contra o Milan. O Milan, neste, neste grupo, é a pior equipa. Na minha opinião, é valor que vale. E, principalmente, por jogar fora de casa, tem que ter sempre um modo acima de 3. A não ser que tu digas que a probabilidade tomada entre no caso a ganhar e a do empate não corresponde a 50%. Eu acho que isso é abusivo. Tu dizes que esse jogo é 50-50, estás a tirar claramente a pessoa de empate. Eu acho que é válida e pode, ter, e pode, e pode acontecer. Oh, oh Vitor Rocha, mas e o empate não acontece aí nas suas contas? Tens que -te incluir a probabilidade de empate? Eu não sei como é que tu fazes essas contas. Tu deve estar a pensar que futebol é ténis, que só, só há um, a vitória do jogador A ou do jogador B. E um empate não é uma equação para ti, tu não pensas num empate? Qual pode acontecer? Ah, se não pensas, estás a apostar muito mal, porque neste grupo, principalmente o Milan, teve, teve dois empates. Hein? Agora, passando à frente, para mim o valor está do lado do Milan. Do Milan, atenção. Agora, sei o que eu disse, o que eu disse, para mim, ao ódio, não sou a favor, gosta disso. Não, nunca pode estar acima de 3. Pode e deve. Pela força da matemática, tem que estar acima de 3, obrigatoriamente. eu não ser que o Newcastle tivesse uh, todos to, os jogadores desfalcados, da equipa principal e suplentes, jogasse com a equipa uh, B uh, e sim, é, com o Milan, claramente seria favorito para ganhar esse jogo e o Odd seria claramente abaixo de 2, porque o favoritismo estava daquela acalar. Como não é o caso, uh, a Odd justa, na minha opinião, e por cálculos que eu fiz. É de 3,40. 2,20 igual a 45%. Como assim? Não. 2,20 é 45%. 45% é o modo 1,80. Ah, Tinha que estar 3,40. Por isso, o valor está daquele lado. Está do lado do meu. A questão é... É um jogo que vai interessar às duas equipas. Não temos aqui uma equipa que diga assim, olha, para mim basta um empate e eu estou na Liga dos Campeões. Não. O Newcastle tem que ganhar ao Milan e esperar que o, o PSG não ganhe ao Dortmund. O Milan para ficar na Liga dos Campeões, o Dortmund tem a ganhar ao Milan e, tem... e o Milan tem que ganhar ao Newcastle. É uma grande salgalhada aqui. E a questão é que isso vai ter influência, porque... Essas equipas vão estar a jogar praticamente à mesma hora, ou só está de um lado, vai-se saber no outro. E aqui, eu acho que é um grande problema, porque eu acho que o mercado está a prever um jogo aberto, um jogo para golos, que é obrigatório uma equipa e outra ganharem, se quiserem, a última vaga da à Liga dos Campeões, porque o Dortmund já está apurado. Uh, e o mercado precifica muito bem. Houve e 2,5, um 68, ambas marcam 59. Peter, mas isso não tem nada a ver, ó. Não tem nada a ver com as calças. Por eu dizer que o Newcastle tem um modo 2 e 20, eu sei que o modo 2 e 20 tem até menos do que 50%. Mas o Newcastle é o favorito? Isso não impede uma coisa da outra. Tu podes ter uma equipa um modo 2 e 40, um modo para o empate 2 e 80 e um modo 3 e 20 para o visitante. Quem é o favorito nesse jogo? É, é a equipa que tem a odd mais baixa. Neste caso 2 40, equipa da casa. Mas podes dizer assim, ah, mas tudo o que é acima de 2,20 é um jogo equilibrado. Concordo contigo. Concordo contigo. Eu acabei de dizer que vou lutar do lado do Milan. Agora, não concordo é que aquilo que tu dizes, ah, o do Milan nunca pode estar acima de 3. Pode. Pode tem que estar. Agora, se eu, se eu olhasse para isso como fosse ténis ou ganha o Newcastle ou ganha o Milan, se calhar não. Se calhar o do, do Milan tinha que estar ali em, em 2,40, mas tinha que baixar o lado do, do Newcastle para um 60 ou ténis, mas temos aqui um empate que pode acontecer entre essas duas equipas, não é impossível de acontecer. Agora, o empate favorece quem? Ah, nem uma equipa nem a outra. Quem fica menos a perder? O Newcastle. Não. É isso. Agora, para mim, o valor está do lado do mil. Se vale a pena fazer uma coisa em pré-life, na minha opinião, não vale. Porquê? Vai, vais para um X, okay. um X, um 86. Vamos fazer o seguinte cenário. Em 10 jogos, quantas vezes é que o Milano vai ganhar ao, ao Newcastle nessas condições? Ou empatar. Aí é que é o pulo do gato. Aí é que é o pulo do gato. E eu não sei se será 5, será 6. Se for 5, não tem valor. Se for 6, tem muito valor. Quer dizer, vencer ou empatar. Atenção. Vencer ou empatar. Empata nula. O mesmo problema. 2,84 aqui até tudo bem. No entanto, não ganhas a, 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 aquela cota à parte do empate. E esse jogo, para mim, já disse: se eu somar as duas probabilidades do Milan e do empate, deve andar ali pá, em torno de 50%. Entre 45% e 50%, na minha opinião, com base nos cálculos que eu fiz. Agora, se deres mais peso por uma coisa, se deres mais peso para outra, vai variar. Probabilidade de empate e probabilidade de ele ganhar, apresenta aqui em termos de 55%. Ah, 55% nada, entre 45% e 50%. Eu estimulo que a Ode do, do Newcastle anda aqui entre o modo de 90% e o modo de 2%. Na maior parte das casas, por aí. Para mim, acima de. Uh, devia estar a dos G20 é para em grosso modo claro que não é contas certas é aqui em grosso modo para mim o impacto o, o, o X2 que é impacto ao Milan devia estar no mínimo a um 92 para compensar o risco seja um 86 uh, exatamente isso o Panther exatamente adiantou te e bem se tu conseguis somar as duas odds no mercado um X2 ou deixares para live, vais ganhar um grande boost. Porquê? Se, se mais essas duas odds aqui, vai dar-te mais obrigatoriamente do que isto aqui. E é isso que nós fizemos, por exemplo, num jogo do, do Bayern Munich. o pessoal diz que o menos 0,25, o Bayern Munich não teve valor, a um 94. Uh, por exemplo, não se oferta 1.90, 90, 82 Não é bem está mal, é a questão, o Newcastle neste momento tem alguns jogadores lesionados e um, quando jogam contra equipas que jogam muito bem através do ataque rápido um, um, têm muitas fraquezas. E não sei se vocês viram o um jogo contra o Tottenham, mas o Newcastle nos primeiros 15, 20 minutos, desperdiçou o que ninguém quer, ninguém quer imaginar. Pois lá está, o Tottenham soube sofrer quando tinha que sofrer e aproveitou muito bem as situações que teve. Mas o no Newcastle nos primeiros 15, 20 minutos teve ali oportunidades de subir os Gordon. Então nem se fala, acho que teve duas ali na cara do guarda-redes. Uma a arrasar o poste, uh, acho que houve uma a atrar o tinto ao poste, mas pronto, lá está. É daqueles lances que não vai ter sempre valor. Nada ao oh, Vitor. Não concordo com isso, mas não concordo. E aí é uma vez mais. Qual é a probabilidade do jogo acabar empatado? Não sabes, não é? Estás só a fazer contas para o caso e fazer contas para o Milan. O empate para ti não existe nisso. Por isso nunca podes dizer que tudo que tiver acima de 3 para o, para o Milan tem valor. Eu até disse que a odd, a odd justa, na minha opinião, para o Milan é 3,40. Tu dizes tudo acima de 3 tem valor? Não. Tudo acima de 3,40 tem valor. Coisas diferentes. O empate também conta. E o empate aqui tem uma probabilidade de 25% de acontecer nesse jogo. 20, 25. Fala que vale. Pessoal, alguma entrada para, para tentar uh, registrar aqui? Já, já não lidamos, Já estamos aqui no final da aposta tática. Querem pôr a pota, empate nulo? Querem pôr os pisos 2? Uh, digam aí no chat o que é que vocês querem. Os mercados que eu normalmente mais atuo, overs e ambas, ambas marcam, não têm valor. Posso por aí, só por coisa da consciência. Tenho que fazer aqui contas de marceiro. Tomar aqui 3,95 mais 3,85 dividir por Três jogou fiz na primeira. Ah, sim. Não. Pode ser interessante. Pode ser. Não é, não é. Vale a pena. O overdose de 1 é um então 68. O overdose então é então um 40. Por caso aqui não tem essa opção. Ah, então... Está lá tá no 94. Agora votar aí: jogos. Apenas 2 eram apostas. O Salzburgo Benfica para o jogo do Inter Real Sociedade. Bayern no menos 0,25 caiu no 7. E a aposta mais votada, vamos ver se essa supera. Mas tivemos 12 votos na aposta para os jogo do Salzburgo e Benfica e provavelmente essa é que vai para o TikTok e para o Reels. No último programa, não foi na sexta, foi na segunda-feira, a aposta acabou por ir para o Reels nem para o TikTok. Mas vai haver aqui uma contabilidade separada para as apostas que tiverem mais votos pelo chat. Vai ter uma contabilidade separada com os outros jogos, mas vai ter uma gelada para perceber se mas aposto que o pessoal está mais convencido se um, apresenta valor a longo prazo ou não claro que na não a partida separada também vai funcionar estou que sim vamos, vamos pôr aqui também então x2 x4 mas no entanto não se espera a aposta mais votada foi a aposta prov... Salzburgo contra o Benfica. Só está feito o programa. Principalmente um, aqui, temos uma hora e 4 minutos. Uma hora, mais ou menos. Estava uma hora praticamente. Vou tentar reduzir isso ao máximo. Está a sentir estar 40 minutos é mais do que suficiente. E pronto, pessoal. Vou, vou colocar isso também no YouTube. Não se esqueçam, vai aparecer no um Telegram quais são as apostas. Mais votadas pelo chat, ainda hoje vai sair a previsão do jogo para os Jogos da Liga dos Campeões, nomeadamente o jogo do Nápoles-Braga e o Benfica contra o uh, Salzburg benfica E pronto, acompanhamento às 20 horas, jogo entre o Raio-Velha-Cano e o Celta de Vigo. Até logo.